E aí, pessoal, boa noite. Song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Acho que não tive muito tempo para pensar não, porque eu já me casei logo, então tipo de crise eu passei assim, acho que direto, né? Eu cheguei a pensar assim, no momento em que eu estava envelhecendo, como é que seria minha vida no futuro. O que eu acho é que agora eu tenho um pouco mais de experiência e que eu lido mais facilmente com determinadas situações. Mas de resto... Bom, eu não sei se eu passei por essa fase daqui dos 30 anos, porque eu tive responsabilidade muito cedo, eu fui pai com 22 anos de idade, me casei muito jovem e a partir de já começaram a ter responsabilidade. Não deu tempo nem pensar se houve crise ou não. E com relação à minha idade hoje, eu estou uma pessoa mais madura, mais responsável. Com relação aos filhos, você pensa mais no que você vai fazer. Na realidade, eu não senti muito, tá? Nem me considero também ter passado por essa crise. Tá? Me sinto uma pessoa realizada. Mais madura, né, em relação a todas as etapas da minha vida, né? Forever young, yeah. I wanna be forever young. Do you really want to live forever, forever, forever? Should we live your life like a video, where the sun is always out and you never get old, and the champagne's always cold and the music's always good, and the pretty girls just happen to stop by in the hood, and they hop their pretty ass up on the hood of that pretty ass car without a wrinkle in today, cause there's no tomorrow, just a picture perfect day that lasts a whole lifetime, and it never ends, cause all we have to do is hit rewind. So let's just stay in the moment, smoke some weed, chill some wine, talk some shit, reminisce forever young. And you mind, leave a mark that can't replace neither space nor time. So when the director yells cut, we're forever young, yeah. I wanna be forever young. Do you really want to live forever, forever, forever? So we live your life like a video, where the sun is always out and you never get old, and the champagne's always cold and the music's always good, and the pretty girls just happen to stop by in the hood, and they hop their pretty ass up on the hood of that pretty ass car without a wrinkle in today, cause there's no tomorrow, just a picture perfect day that lasts a whole lifetime, and it never ends, cause all we have. Devagar, né? A gente começa a sentir umas dores e tal, tudo, mas isso aí ainda não deu para abalar ainda a minha estrutura física ainda, dá para praticar algum esporte ainda. A gente realmente começa a sentir a diferença no corpo, a prática que a gente tinha, a força física, algumas coisas que a gente conseguia fazer se tornam mais difíceis, né? Mas eu procurei me habituar com a alimentação e no treinamento para ver se conseguia pelo menos manter uma certa tonicidade no meu corpo, uma certa força física, né? E até porque o meu trabalho exige, em certo momento exige essas condições. Eu acho que a mudança um pouco mais pela questão das lesões, por praticar determinados esportes e não ter facilidade na recuperação de determinadas lesões. Música.
alone. Travail. Qui dit taf te dit les thunes. Qui dit argent dit dépense. Qui dit crédit dit créance. Qui dit dette te dit huissier. Lui dit assis dans la merde. Qui dit amour dit les gosses. Dit toujours et dit divorce. Qui dit proche te dit deuil. Car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise te dit monde. Dit famine dit tiers monde. Qui dit fatigue dit réveil. Encore sourd de la veille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. E atenção, se liga aí que é hora da revisão.